Nesse vídeo vou mostrar para vocês mais algumas amostras grátis que chegaram de alguns sites para mim. Primeira amostra grátis que eu tenho, essa é a escova de dente da Sensodyne. Essa escova de dente da Sensodyne, rápido alívio, é especialmente desenvolvida para pessoas com dentes sensíveis. E tá dizendo aqui, ó, rápido alívio, dente sensível, tá aqui ela, vocês podem ver. Está embalada ainda, fora essa escova da Sensodyne que eu ganhei. Eu também ganhei essa creme dental aqui, várias amostras, como vocês podem ver. Recebi todas, agora pouco. Ó. Podem ver. Viu? Aqui. Veio um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Veio 14 amostras. Aí eu também ganhei, eu fiz uma assinatura da revista Eco, como vocês podem ver. Fiz só assinatura, eu acho, aqui, ó. Está Eco, como vocês podem ver. Ó, aqui ela. E ganhei de brinde, de esse texto aqui, ó, de madeira. Vocês podem ver. Bem trabalhado, olha, ó. Estica, vocês podem ver. Vou tentar focalizar. Bem feito. Vocês podem ver. Esse aí, fora esse aí, eu também ganhei esse outro aqui, ó. Uma imagem aqui, ó. Sagrado Coração de Jesus, né? Que tá escrito aqui, ó. Vocês podem ver. Canção de Jesus que tenha... Mais aqui, esse aqui é meu nome. Aqui atrás tem uma, tipo uma carta, né, dedicatória. Aí aqui fora essas amostras, eu recebi isso aqui da Cellcom, que eu nem, acho que eu nem uso mais a Cellcom. Eu recebi isso aqui. Venda Google Play, ó. Interessante, um adesivo, ó, venda Google Play. Vou colar aqui na parede, eu acho. Temos também aqui dentro, iFood, ó. Também, e o último aqui que eu recebi de amostra foi Boa Nova. Essa acho que é uma revista. Boa Nova, vocês podem ver. Viu? Vocês podem ver. Pois é, essas aí foram as amostras que eu recebi hoje. Caso eu receba mais amostra, eu colocarei o vídeo aqui. Se você gostar do vídeo, se inscreve aí, deixa um gostei. Assiste mais outros vídeos do canal. Tem outro vídeo que eu recebi mais outras amostras. Grátis, né? O site de amostra grátis aí tá na descrição. Se gostar do vídeo, se inscreve aí, deixa um gostei. E valeu.